Senhoras e senhores, muito boa tarde. Sejam todos bem-vindos. A Câmara Municipal de Votorantim realiza nesta sexta-feira a segunda rodada de audiências públicas para apresentação e discussão do projeto de lei do Orçamento Anual, LOA, projeto número 39/2020, que estima a receita fixa a despesa, estima a receita e fixa a despesa do município para o exercício 2021. Apresentação e discussão também do projeto de alterações do Plano Plurianual PPA número 37/2020 e projeto de lei de diretrizes orçamentárias LDO número 34/2020, todos de autoria do Poder Executivo para o exercício de 2021. Na LOA são estabelecidos detalhadamente todos os gastos previstos pelo governo para o próximo ano. É a lei orçamentária anual que permite que sejam colocadas em prática as ações estabelecidas no plano plurianual. A LDO tem como principal função definir quais são as prioridades governamentais para o próximo ano de governo, com base nas metas que foram estabelecidas pelo governo no plano plurianual. Já o PPA deve estabelecer quais são os objetivos e metas planejados pela administração pública. É um plano das ações pretendidas pelo governo a médio e longo prazo. As metas devem ser estabelecidas especificamente com prazos, datas e valores. As audiências públicas acontecem aqui no plenário Pedro Augusto Rangel, sede do Poder Legislativo, e são necessárias para permitir a discussão do orçamento por parte do Poder Executivo, do Poder Legislativo e da população. Então, agora, convidamos aqui o senhor Luciano, vereador Luciano, segundo secretário desta Casa de Leis, para assumir o seu posto à mesa e presidir os trabalhos. Convidamos também a secretária municipal de Finanças e Orçamento, a senhora Jéssica Russo de Camargo Teixeira, a ocupar seu lugar à mesa. Da mesma forma, convidamos Vilma Aparecida de Cristo, diretora de Planejamento e Controle Orçamentário da Prefeitura, para ocupar aqui o seu espaço também. Neste momento, então, passo a palavra para o vereador Luciano para dar início aos trabalhos. Boa tarde a todos. Obrigado ao setor de comunicação, à Sandra, ao Bruno, todos que estão aqui hoje nos acompanhando na segunda audiência pública, muito importante, né, que é a questão das leis orçamentárias, junto com a secretária Jéssica Russo e também com a Vilma. Agradeço de coração por estarem aqui, é um momento importante que a gente pode estar explanando todas as metas, os programas e também deixar aberto para que a população possa fazer todos os questionamentos, né, e tirarem suas dúvidas. Também as autoridades. Aqui já presente a vereadora Fabiola, prefeita eleita aí de Votorantim, junto com o Gabriel Rangel, advogado, que estarão aqui com certeza acompanhando e também levantando aí alguns questionamentos. Pelas redes sociais, todos que estiverem nos acompanhando podem também interagir conosco, né, ao final de cada explanação, iniciaremos com a LDO, com a lei de diretrizes orçamentárias. Após o término da explanação da Vilma, abriremos aqui o questionamento para tirar as dúvidas. Depois de sanadas essas dúvidas, vamos para o PPA, as alterações do plano plurianual, e, por último, a lei orçamentária anual, a LOA. Declaro aberto a segunda audiência pública das leis orçamentárias. Boa tarde a todos, né? Gostaria de agradecer o convite do vereador Luciano para explanar aqui sobre a Lei de Diretrizes Orçamentárias, na sequência as alterações do Plano Plurianual para o exercício de 2021 e a Lei Orçamentária Anual do exercício de 2021. Né? A Lei de Diretrizes Orçamentárias está prevista no artigo 165 da Constituição Federal,
né? E ela tem a finalidade de nortear a elaboração dos orçamentos fiscais da Seguridade Social, já previstos no PPA, e de dar a diretriz na elaboração da Lei Orçamentária Anual, né, que define as metas e as finalidades. E dessa forma, né, a Vilma, nossa diretora de planejamento, vai dar início à apresentação dos slides com todas as informações da previsão de receita, das despesas por programas, por ações. E após o término da apresentação, qualquer dúvida poderá ser questionado, perguntado, que estamos aqui à disposição. Obrigada. Boa tarde a todos, né? Vamos dar início, então, à apresentação do projeto de lei da RDO, né? Dando início aqui nas estruturas administrativas para 2021, sendo 0101 Câmara Municipal, 0202 Secretaria de Governo, 3 Secretaria de Planejamento e Desenvolvimento, 5 Secretaria de Administração, 6 Secretaria de Finanças, 7 Secretaria de Negócios Jurídicos, 8 Secretaria de Obras e Urbanismo, 9 Secretaria de Serviços Públicos, 10 Secretaria de Meio Ambiente, 11 Secretaria de Educação, a 12 Secretaria de Saúde, 13 Secretaria de Cidadania e Geração de Rendas, a 14 Secretaria de Cultura, Turismo e Lazer, a 15 Secretaria de Esportes, a 03/18 Fundação da Seguridade, a 05/20 Agência Reguladora de Serviços Públicos, a AGEF. Temos aqui, então, a parte de objetivos gerais de toda a Secretaria da Prefeitura de Votorantim, né? Seria a melhoria no atendimento, bem como das condições de trabalho dos servidores públicos, aperfeiçoamento e modernização dos serviços públicos, estabelecer e implantar programas a serem executados diretamente ou através de parcerias com outros órgãos ou entidades públicas ou privadas para o aperfeiçoamento e modernização da máquina administrativa, visando a ampliação e a qualidade dos serviços públicos prestados à população, tais como os voltados aos controles burocráticos internos, a exemplo dos controles físicos, estoques, pessoal, patrimônios mobiliários, etc. Ao melhor aproveitamento dos recursos materiais e humanos disponíveis, ao treinamento, curso de reciclagem e aperfeiçoamento profissional dos servidores públicos, ao incentivo da formação dos servidores públicos, visando a melhoria de seu nível de escolaridade, inclusive graduação e especialização. A segurança e prevenção de acidentes de trabalho. Continuidade no programa de estágios, com a concessão de bolsas de auxílio aos estagiários juntos ao Serviço Público Municipal. Temos aqui, então, a parte de fonte de financiamento dos programas da administração direta, receitas correntes, R$ 345.978.000, com a dedução do Fundeb, R$ 26.119.000, receitas correntes intraorçamentárias, R$ 176.000, receitas de capital, R$ 18.957.000, um total da administração direta, R$ 365.111.000. A fonte de financiamento dos programas da administração indireta, né, a Fundação de Seguridade Social, receitas correntes R$ 41.851.000, receitas corrente intra-orçamentária R$ 40.612.000, sendo um total de R$ 82.464.000. Administração indireta, agência reguladora, né, a AGERV, receitas corrente R$ 1.622.000, receitas correntes intraorçamentárias R$ 6.000, receitas de capital R$ 1.900.000, um total de R$ 3.528.000. Essa fonte de financiamento já na consolidação geral, juntando a administração direta e indireta, né? A receita corrente R$ 389.451.000, dedução do Fundeb, R$ 26.119.000, receita de capital, R$ 20.837.000, receitas correntes intraorçamentária, R$ 40.794.000, sendo um total da consolidação geral de R$ 451.104.000.
Apresentando agora por fonte de recurso, né, consolidado, a fonte de recurso 01 é o Tesouro, sendo 249.811.000. A 02 é transferências e convênios estaduais vinculados, 75.921.000. A 04 é recursos próprios da administração indireta, 85.986.000. A 05, a fonte 05, transferências e convênios federais vinculados, 30.483.000. A 06, outras fontes de recursos, 301.000. A 07, operações de crédito, 8.600.000. Total das receitas, 451.104.000. Estimativa da despesa por função. A função 01 é legislativa, 11.004.000. A 03, judiciária, 2.600.000. A 04, administração, 51.551.000. A 06, segurança pública, 2.452.000. A 08, assistência social, 7.442.000. A 09, previdência social, 73.325.000. A 10, saúde, 115.309.000. A 11, trabalho, 16.000. A 12, educação, 133.821.000. A 13, cultura, 2.876.000. 15, urbanismo, 33.166.000. A 18, gestão ambiental, 2.362.000. 23, comércio e serviços, 154.000. A 26, transporte, 4.106.000. A 27, desporto e lazer, 3.217.000. 99, reserva de contingência, 7.798.000. Um total geral de 451.104.000. Esse é um comparativo da despesa, né, da LOA 2020 para 2021. A LDO, né, tá, LDO de 2020 para 2021. Em 2020, 435.855.000, e sendo para 2021, 451.104.000, um percentual de 3,50% de diferença. Aqui a apresentação das ações e custo para 2021. A Câmara Municipal 0101, a ação 1022, 50.000, a ação 2001, manutenção da Câmara Municipal, 2.595.000, e a Secretaria da Câmara 0201, ela está aqui com a ação 1023, material permanente, 330.000, ação 2001, manutenção da Câmara Municipal, 8.029.000. Então, o total do Legislativo, 11.004.000. Secretaria de Governo, um total de 7.018.000. A 0201, Gabinete do Prefeito e Dependências, ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, 30.000. Ação 2002, manutenção dos serviços, 3.492.000. Ação 2445, manutenção do plano de saúde dos servidores, 19.000. A 020208, comando geral da Guarda Municipal, 2.105.000. Ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, 300.000. Ação 2055, Departamento de Segurança Comunitária, 1.734.000. A ação 2445, que é a manutenção do plano de saúde dos servidores, 70.000. E a ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, R$ 1.000. A 020209, Departamento de Defesa Civil, Bombeiros, 267.000, sendo na ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, 33.000. A ação 2002, manutenção dos serviços, 220.000. E a ação 2089, adiantamento para manutenção, consertos e viagens, 14.000. Secretaria de Governo, ainda, né?
020212, Departamento de Comunicação, 975 mil, sendo a ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, 20 mil. Ação 2002, manutenção dos serviços, 716 mil. Ação 2090, publicidade e comunicações, 230 mil. Ação 2445, manutenção do plano de saúde dos servidores, 8.500. A 020213, defesa do consumidor, PROCON, 130 mil, sendo a ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, 110 mil. E a ação 2128, que é defesa ao consumidor, PROCON, 20 mil. A Secretaria de Planejamento e Desenvolvimento, 6.485 mil, sendo a Secretaria de Dependência, 020301, a ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, 30 mil. A ação 2002, manutenção dos serviços, 2.130 mil. A ação 2445, manutenção do plano de saúde dos servidores, 12 mil. A ação 3508, implantação do PAT, que é o pronto atendimento do trabalho, 16 mil. A 020305, Departamento de Trânsito e Transporte, né? 4.106 mil, sendo a ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, 20 mil. Ação 2002, manutenção dos serviços, 914 mil. Ação 2054, Departamento Municipal de Trânsito, o Fundo Municipal, 3.141 mil. Ação 2445, manutenção do plano de saúde dos servidores, 31 mil. Ainda a Secretaria de Desenvolvimento, Planejamento e Desenvolvimento, a 020310, Departamento de Fiscalização e Vigilância Patrimonial, 5 mil. Ação 1001, mil reais, que é a aquisição de equipamento e material permanente. Ação 2002, manutenção dos serviços, 4 mil. A 020311, Departamento de Infraestrutura Urbana, 186 mil. Na ação 2089, adiantamento para manutenção, consertos e viagens. A ação 3531, acessibilidade aos portadores de deficiência, 50 mil. A ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, 105 mil. Secretaria de Administração, 020501. Secretaria de Dependências, 18 milhões e 65 mil. Sendo a ação 1001, aquisição de equipamentos e material permanente, 50 mil. Ação 2002, manutenção dos serviços, 13 milhões 655 mil. Ação 2089, adiantamento e manutenções, consertos e viagens, 35 mil. A ação 2445, manutenção do plano de saúde dos servidores, 3 milhões. A ação 3503, implantação do plano de carreira, 25 mil. E a ação 9.999, que é a reserva de contingências, é 1 milhão e 300 mil. Secretaria de Finanças, um total de 16 milhões 419 mil, sendo 020601, a Secretaria de Dependências, as ações 1001, aquisição de equipamento e material permanente, 150 mil. Ação 2002, manutenção dos serviços, 12 milhões e 59 mil. A ação 2029, que é a manutenção da dívida fundada, 4 milhões. A ação 2445, manutenção do plano de saúde dos servidores, 200 mil. A ação 3502, cursos de qualificação profissional e desenvolvimento, 10 mil. A Secretaria de Negócios Jurídicos, 7.874.000. Sendo aí a 020701, Secretaria de Dependências, na ação 2247, que é sentenças judiciais, 2 milhões e 600 mil. Ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, 48 mil. Ação 2007, manutenção da Secretaria de Negócios Jurídicos, 5 milhões e 164 mil. Ação 2445, manutenção do plano de saúde dos servidores, 40 mil. A ação 4541, regularização de terrenos e imóveis, 22 mil. A Secretaria de Obras e Urbanismo,
um total de 13.984.000. A 020801, Secretaria de Dependências. A ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, 150.000. A ação 2002, manutenção dos serviços, 3.141.000. A ação 2404, praças, parques, áreas industrial, praça municipal e outros, 743.000. A ação 2405, abertura, melhoramento e pavimentação de ruas e avenidas, 4.464.000. A ação 2445, manutenção do plano de saúde dos servidores, 130.000. A ação 3532, revitalização da imagem urbanística da cidade, 150.000. A ação 3533, acessibilidade de todos os pontos e vias de entrada e saída do município, 200.000. A 020805, que é o Departamento de Iluminação Pública e Elétrica, um total de 5.005.000, sendo a ação 2011, manutenção da iluminação pública, 5.002.000. E a 2407, ampliação da rede de iluminação pública, R$ 3.000. Secretaria de Serviços Públicos, 020901, Secretaria de Dependências, um total de 19.076.000. A ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, 4.206.000. A ação 2002, manutenção dos serviços, 14.379.000. A ação 2441, construção, ampliação e reformas de serviços públicos, 10.000. A ação 2445, manutenção do plano de saúde dos servidores, 450.000. A ação 2446, melhoria das vias públicas, R$ 1.000. A ação 2507, atendimento a pessoas, ó, pesquisa de opinião, melhoria das vias públicas, 30.000. Secretaria de Meio Ambiente, 2.362.000. 021001, Secretaria de Dependências. Ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, 10.000. Ação 2002, manutenção dos serviços, 1.870.000. Ação 2145, Plano Municipal de Recuperação e Preservação da Mata, 100.000. Ação 2146, Plano de Gerenciamento de Resíduos Sólidos, 61.000. Ação 2445, Manutenção dos Planos de Saúde dos Servidores, 40.000. Ação 2503, Atendimento à Pesquisa de Opinião, 31.000. Ação 3526, Implantação da Clínica Veterinária Municipal, 82.000. A 021002, manutenção de convênios, recursos externos, 156.000, sendo a ação 1001, que é aquisição de equipamento e material permanente, 100.000. A ação 2002, manutenção de serviços, 56.000. A 021003, é o Fundo Municipal do Meio Ambiente, 11.000, na ação 2149, manutenção do Fundo Municipal do Meio Ambiente. Secretaria de Educação, né? 133.821.000. A 021101, que é ensino fundamental, 19.070.000, sendo a ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, 150.000. Ação 2002, manutenção dos serviços, 125.000. Ação 2012, manutenção do ensino fundamental, 17.644.000. Ação 2140, apoio financeiro a entidades, ensino fundamental, 360.000. Ação 2408, construção e ampliação de escolas, 391.000. Ação 2445, manutenção do plano de saúde dos servidores, 400.000. A 021102, Departamento do Ensino Infantil, 17.030.000, sendo a ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, 382.000. A ação 2013, manutenção do ensino infantil, 14.697.000. A 2408, construção e ampliação de escolas, 1.051.000. A ação 2445, manutenção do plano de saúde dos servidores, 400.000. A ação 2504, atendimento à pesquisa de opinião, ampliação de vagas nas creches, 500.000. Ainda a Secretaria de Educação, a 021105, ensino profissional, 302.000. Ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, R$ 1.000. Ação 2016, manutenção do ensino profissional, 301.000.
021106, ensino especial, um total de 677 mil, sendo a ação 2017, manutenção de ensino especial, 676 mil. A ação 2141, apoio financeiro a entidades de ensino especial, R$ 1.000. A 021107, convênio QESE, 11.455 mil. A ação 2018, manutenção do QESE, 10.201 mil. A ação 2103, manutenção do QESE estadual, 1.254 mil. A 021108, ensino técnico profissional. A ação 2020, manutenção do ensino técnico, 281 mil. Secretaria de Educação ainda, 021109, exceção de merenda escolar, um total de 10.896 mil. A ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, R$ 1.000. A ação 2021, manutenção da merenda escolar, 5.155 mil. A ação 2047, merenda escolar geral, 33 mil. A 2093, manutenção de merenda escolar, convênio estadual, 1.601 mil. A ação 2094 é a escolar federal EJA, né? A manutenção merenda escolar federal EJA, 30 mil. A ação 2095, manutenção da merenda escolar federal ensino médio, 230 mil. A ação 2096, é merenda escolar federal ensino fundamental, 855 mil. A ação 2097, merenda escolar federal pré-escola, 360 mil. Ação 2098, merenda escolar federal creche, 583 mil. Ação 21, é 2100, manutenção da merenda escolar federal mais escola, 50 mil. Ação 2101, manutenção merenda escolar federal, agricultura familiar, 1 milhão e 8 mil. Ação 2116, manutenção da merenda escolar federal ensino especial, 20 mil. A ação 2143, ao vencimentos, encargos e benefícios das merendeiras, 919 mil. A ação 2445, manutenção do plano de saúde dos servidores, 50 mil. A 021111 é manutenção de convênio de recursos externos da educação, sendo um total de 4.764 mil. A ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, 331 mil. Ação 2408, construção e ampliação de escola, 166 mil. Ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente de 400 mil. Ação 1008, construção e ampliação de escolas, R$ 1.000. Ação 2002, manutenção dos serviços, 266 mil. Ação 3515, aumento em número de creches no município, 3.600.000. A 021112 é o Fundeb, ensino fundamental, 60%, ação 2014, é, a manutenção do Fundeb 60, ensino fundamental, 29.327.000. A 021113, Fundeb, ensino fundamental 40%, 5.999.000. Sendo a ação 2048, manutenção do Fundeb, do ensino fundamental, 5.197.000. A ação 2408, construção e ampliação de escola, R$ 1.000. A ação 2445, manutenção do plano de saúde dos servidores, 800 mil. A ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, R$ 1.000. A 021114, Fundeb, supletivo, 60. A ação 2449, manutenção do Fundeb, 60, supletivo, 6 mil. A 021115, Fundeb supletivo 40%, R$ 20.000. Sendo a ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, 1.000. A ação 2015, manutenção do Fundeb 40 supletivo, 11.000. A ação 2445, manutenção do plano de saúde dos servidores, 8.000. A 021116, Fundeb ensino infantil 60%. A ação 2051. Fundeb 60, ensino infantil, 15.268.000. A 021117, Fundeb ensino infantil 40, um total de 16.834.000. Ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, R$ 2.000. Ação 2052, Fundeb 40, ensino infantil, 14.406.000.
A ação 2408, construção e ampliação de escolas, R$ 1.026.000. A ação 2445, manutenção do plano de saúde de servidores, R$ 1.400.000. A 021118, a parceira diferida, sendo aqui a ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, R$ 1,00. E a ação 2056, que é a Fundeb parcela diferida, R$ 2,00. A 021119, educação geral, sendo um total de R$ 1.891.000. A ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, R$ 20.000. A ação 2089, adiantamento para manutenções, concertos e viagens, R$ 50.000. A ação 2111, educação geral, R$ 1.771.000. E a ação 2445, manutenção do plano de saúde de servidores, R$ 50.000. Secretaria de Saúde, né, 115.309.000. A 021201, a Secretaria de Dependências. A ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, R$ 1.000. A ação 1009, construção e ampliações de unidades médicas, R$ 1.000. A ação 2002, manutenção de serviços, R$ 92.190.000. A ação 2063, manutenção e atendimento à saúde da família, R$ 1.033.000. A ação 2067, que é a manutenção do serviço de vigilância sanitária, R$ 2.132.000. A ação 2089, adiantamento para manutenções, concertos e viagens, R$ 146.000. A ação 2108, manutenção da frota municipal, R$ 580.000. A ação 2445, manutenção do plano de saúde dos servidores, R$ 710.000. A ação 2447, distribuição gratuita de medicamentos, R$ 2,5 milhões. A ação 2448, serviços de exames, R$ 163.000. A ação 2449, cirurgias eletivas, R$ 1.000. A ação 2501, atendimento, pesquisa e opinião, consultas médicas, R$ 360.000. A ação 3538, implantação do ônibus itinerante, R$ 1.000. A ação 3537, aquisição de equipamentos e exames específicos, R$ 1.000. Ainda a Secretaria de Saúde, a 021202, manutenção de convênios e recursos externos, R$ 15.489.000. A ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, R$ 2.548.000. A ação 1009, construção e ampliação de unidades médicas, R$ 1.500. Ação 2061, manutenção da farmácia básica federal, R$ 471.000. Ação 2066, manutenção do serviço de vigilância sanitária federal, R$ 327.000. Ação 2074, manutenção do serviço de atendimento DST AIDS federal, R$ 45.000. Ação 2117, SAMU, R$ 157.000. Ação 2118, saúde média e alta complexidade, R$ 6.973.000. Ação 2121, manutenção do PAB fixo federal, R$ 3.065.000. Ação 2123, medicamentos dose certa, R$ 100. Ação 2127, combate à glicemia estadual, R$ 59.500. Ação 2135, atendimento à população privada de assistência penitenciária, R$ 378.000. Ação 2138, manutenção de serviço de vigilância epidemiológica, R$ 1.000. Ação 2147, programa Pró Santa Casa Estadual, R$ 491.000. Ação 2150, gestão do SUS, R$ 16.000. Ação 2151, piso de atenção básica variável, R$ 595.000. Ação 4122, manutenção do PAB fixo estadual, R$ 357.000. Secretaria de Cidadania e Geração de Renda, o Fundo Municipal de Assistência Social, né, num total de R$ 7.442.000, sendo a 021301, Secretaria de Dependências, R$ 5.149.000, ação 1401, aquisição de equipamento e material permanente, R$ 20.000, ação 2427, obra, cidadania e geração de renda, R$ 25.000. Ação 2445, manutenção do plano de servidores, R$ 96.000. Ação 5002, manutenção dos serviços, R$ 5.008.000. A 0213,
02, fundo do menor e adolescente, 340 mil, sendo a ação 2502, atendimento, pesquisa de opinião, 40 mil, serviço para criança e adolescente, a ação 5002, manutenção de serviço, 300 mil. A 021304, cidadania e criança e adolescente, 35 mil. Ação 2058, cidadania, criança e adolescente, 20 mil. A ação 2444, serviço de criança e adolescente em situação de vulnerabilidade, 15 mil. A 021311, projeto de benefício e prestação continuada, ação 5002, manutenção de serviço, 136 mil. A 021317 é o piso fixo de média complexidade, 230 mil, sendo a ação 2107, o piso de média complexidade, 229 mil. A ação 2445, manutenção do plano de saúde de servidores, R$ 1.000. A 021318, índice de geral descentralizado, sendo a ação 1401, aquisição de equipamento e material permanente, 31 mil. A ação 5002, manutenção de serviço, 119 mil. A 021319, GD SUAS, 18 mil. A ação 2109, 18 mil no GD SUAS. A 021322, é um projeto beneficente, prestação continuada especial de 244 mil. Atenção. A ação 2087, atenção à criança e adolescente estadual, 244 mil. A 021323, piso básico fixo, 2083, ação, atenção à criança e adolescente federal, 413 mil. E a ação 2445, manutenção do plano de saúde de servidores, 4.200. A 021324, piso de transição média complexidade. A ação 2084, atendimento ao portador de necessidade especial, valor de 29.800. A 021327, núcleo de atendimento. A ação 2112, núcleo de atendimento criança e adolescente, R$ 1.000. A 021328, ações de estratégia, programa de erradicação do trabalho infantil, sendo a ação 5.002, manutenção de serviços, 99.600. A 021329, piso de alta complexidade, ação 2134, valor de 60 mil. A 021330, proteção especial de alta complexidade, ação 2139, referente à criança e adolescente estadual, 101 mil. A 021331, serviço de convivência e fortalecimento de vínculos, ação 2235, um valor de 155 mil. A 021332 é o conselho tutelar, valor total de 276 mil, sendo a ação 2105, manutenção do conselho tutelar, 266 mil. A ação 2445, plano de saúde dos servidores, 10 mil reais. Secretaria de Cultura, Turismo e Lazer, valor total de 3 milhões e 30 mil, sendo a 021401, Secretaria de Dependências, 2.547 mil. Ação 2026, manutenção da Secretaria de Cultura, 2.292 mil. Ação 2142, apoio financeiro a entidades da cultura, 60 mil. Ação 2401, aquisição de equipamento e material permanente, 50 mil. Ação 2428, obras de cultura, 50 mil. A ação 2445, manutenção do plano de saúde de servidores, 25 mil. A ação 2501, atendimento, pesquisa e opinião, eventos culturais no município, 20 mil. A ação 4509, promoção de festividade de músicas e danças, 50 mil. A 021403, cultura, criança e adolescente, na ação 2002, manutenção dos serviços, 50 mil. A 021404, Fundo Municipal de Cultura. Ação 2136, financiamento de atividades e programas do Sistema Municipal, 214 mil. Ainda a Secretaria de Cultura, 021405, é o Fundo Municipal de Fomento e Manutenção do Auditório Municipal, 5 mil. Sendo a ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, R$ 1.000. Ação 1041, construção, ampliação e reforma de serviços públicos, R$ 1.000.
Ação 2002, manutenção dos serviços 3.000. A 021406, Museu Histórico de Votorantim, 60 mil. A ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, 10 mil. A ação 2148, funcionamento do Museu Histórico de Votorantim, 50 mil. A 021407, desenvolvimento e fomento do turismo, sendo a ação 2152, desenvolvimento e fomento do turismo MIT, 89 mil. A ação 3510, criação dos polos turísticos, 15 mil. A ação 3511, criar Parque Ecológico da Serra de São Francisco, 15 mil. A ação 3512, exploração do ponto turístico como Capela da Penha, 35 mil. Um total do desenvolvimento e fomento do turismo de R$ 154 mil. Secretaria de Desporto, a 021501, Secretaria de Dependência, um total de R$ 3.217.000, Secretaria de Desporto. Ação 2505, atendimento à pesquisa de opinião, incentivo à prática de esportes, 80 mil. Ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, 10 mil. Ação 2002, manutenção de serviços, 2.912.000. Ação 2089, adiantamento para manutenções, consertos e viagem, 20 mil. Ação 2445, manutenção do plano de saúde dos servidores, 44 mil. A 021503, esporte criança e adolescente. A ação 2002, manutenção dos serviços, 151 mil. Aqui a Fundação de Seguridade, um total de 82.464.000. A 031801, a Presidência, 855 mil. Ação 1031, construção de própria da Previdência, 200 mil. Ação 2037, Coordenação Superior da Seguridade Social, 555 mil. Ação 3002, manutenção de serviços, 100 mil. A 031802, Diretoria Administrativa Financeira, 1.155 mil. A ação 2038, Administração Financeira da Seguridade Social, sendo 1.155 mil. A 031803, que é Diretoria Previdência, Saúde e Assistência Social, 53.305 mil. A ação 2039, Previdência, Saúde e Assistência Social, de 53.005 mil. E a 3247, sentenças judiciais de 300 mil. A 031804, encargos da Fundação, 6.368 mil. A ação 2.999, reserva de contingências, 6.368 mil. A 031805, assistência médica, sendo a ação 2039, Previdência, Saúde e Assistência Social, 20.020 mil. A 031806, Diretoria, Previdência, Saúde e Assistência Social, um total de 761 mil, sendo a ação 2038, Administração Financeira da Seguridade Social, 760 mil, e a ação 3247, sentenças judiciais, mil reais. Agência Reguladora de Serviços Públicos, um total de 3.528 mil, 052001, Departamento Administrativo, 3.025 mil. Ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, 50 mil. Ação 1045, construção da sede própria da GERV, 1.900.000. Ação 2091, Departamento de Administração Geral da GERV, 993 mil. Ação 2335, comunicação, propaganda e publicidade, 40 mil. Ação 2336, manutenção de despesas miúdas de pronto atendimento, 12 mil. Ação 1999, que é reserva de contingências, 30 mil. A 052002, departamento operacional, 503 mil, sendo a ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, 100 mil. A ação 2092, departamento técnico operacional, 388 mil. A ação 2337, manutenção de veículos, 15 mil. Um total da agência reguladora de 3.528 mil. Encerrando a apresentação, então, do projeto de lei de diretrizes orçamentárias para 2021, eu passo a palavra. Vilma, muito obrigado pela explanação da LDO. Agradecer a presença das pessoas na página da Câmara Municipal
interagindo e acompanhando, isso é muito importante. Temos a presença do Quito Lima, da Eliane Cristina Passe, da Maíra Dávila, Maria Mariana, a Ivete Freitas, e o Quito Lima fez um questionamento, então nós vamos abrir para os questionamentos, farei o questionamento para a secretária Jéssica, logo depois abrirei aqui para o plenário, onde nós temos a presença apenas da vereadora Fabiola. Bom, Quito Lima, ele nos diz aqui, boa tarde, pessoal da mesa e aos demais aqui do Facebook. Na planilha da educação temos o apontamento de uma pesquisa de opinião das creches, no valor de R$500 mil. Como será realizada essa pesquisa para mensurarmos a necessidade da contratação deste serviço a esse valor? E já temos as questões desta pesquisa pré-estabelecida, para que saibamos o que a contratada deverá entregar? Grato abraço a todos. Muito obrigado, Quito. Boa tarde, Quito. Respondendo a sua pergunta, nos meses, se não me engano, de julho e agosto, nós fizemos uma enquete na página da Prefeitura para que a população votasse quais seriam as prioridades para o exercício de 2021, né? Quais que seriam as prioridades da população dos munícipes. E, dentre elas, uma das questões foram vagas em creches. Seria o aumento do número de vagas em creches. Então, nós criamos uma ação específica no orçamento, na lei de diretrizes, para diferenciar, na verdade. Mas esses 500 mil não será para nenhuma pesquisa, e sim para o aumento do número de creches. É só um título que refere-se à enquete no qual nós fizemos uma pesquisa de opinião da população, e até para demonstrar junto ao Tribunal de Contas, né, que nós fizemos uma pesquisa, a população votou e nós incluímos isso junto às peças orçamentárias. Então, esses 500 mil está previsto para o aumento do número de creches e não para a contratação de pesquisas. Caso Quito Lima queira fazer alguma observação, pode estar colocando aí também, que a gente vai lendo nos comentários. Vereadora Fabiola, tem algum apontamento na LDO? Não? Bom, tem mais um aqui, a Eliane Cristina Paz colocando, né? Sessão merenda, R$10.896.000. É desse valor que sai o pagamento da empresa que fornece a merenda? Pois esse valor foi diluído nos gastos, porém o contrato da firma Coelf hoje já é maior que o valor total? Na sessão de merenda escolar, tem sim os recursos do PNAE, que é um recurso federal, no qual vem para a obrigatoriedade do gasto com a merenda, e da agricultura familiar. Nós utilizamos o PNAE, utilizamos a merenda estadual e utilizamos o QESE federal para o pagamento da merenda, né? Agora, não vou lembrar de cabeça qual o valor do contrato junto com o Elfer, mas esse recurso no qual está destinado para a merenda é pago tanto ao contrato da merenda quanto aos agricultores, os produtores rurais, que nós temos contrato, que é uma exigência de que 30% do valor repassado de recurso federal, que é o PNAE, seja destinado exclusivamente para os produtores rurais. Bom, vamos dar seguimento, então, agora às alterações do plano plurianual. As alterações, então, no PPA, né? Continuamos, então, aqui na administração direta, a receitas correndo de R$ 345 milhões, a dedução do Fundeb, R$ 26.119.000, receitas correntes intra-orçamentárias, R$ 176.000, e receita de capital, R$ 18.957.000. Total de R$ 365.111.000 da administração direta. Administração indireta, Fundação de Seguridade,
Receitas correntes, R$ 41.851.000. A receitas corrente intraorçamentária, R$ 40.612.000, um total de R$ 82.464.000. A agência reguladora, a AGERV, receitas corrente R$ 1.622.000, a receitas corrente intraorçamentária, R$ 6.000, e a receitas de capital, R$ 1.900.000, um total de R$ 3.528.000. Temos a consolidação geral, né? Receitas correntes de R$ 389.451.000, a dedução do Fundeb, R$ 26.119.000, receitas de capital, R$ 20.837.000, receitas corrente intraorçamentária, R$ 40.794.000, um total de R$ 451.104.000. Também apresentamos ela aqui no consolidado, a fonte de recursos, 01, Tesouro, R$ 249.811.000. A 02, transferências vinculadas de convênios estadual, R$ 75.921.000. A 04, recursos próprios da administração indireta, R$ 85.986.000. A 05, transferências e convênios federais vinculados, R$ 30.483.000. A 06, outras fontes de recurso, R$ 301.000. A 07, operações de crédito, R$ 8.600.000. Um total da receita de R$ 451.104.000. Aqui apresentamos a estimativa da despesa para 2021 por função. A 01, legislativa, R$ 11.004.000. A 03, judiciária, R$ 2.600.000. A 04, administração, R$ 51.551.000. A 06, segurança pública, R$ 2.452.000. A 08, assistência social, R$ 7.442.000. A 09, previdência social, R$ 73.325.000. A 10, saúde, R$ 115.309.000. A 10, a 11, trabalho, R$ 16.000. A 12, educação, R$ 133.821.000. A 13, cultura, R$ 2.876.000. 15, urbanismo, R$ 33.166.000. A 18, gestão ambiental, R$ 2.362.000. A 23, comércio e serviços, R$ 154.000. A 26, transporte, R$ 4.106.000. A 27, desporto e lazer, R$ 3.217.000. A 99, reserva de contingência, R$ 7.798.000, um total geral por função de R$ 451.104.000. Aqui são as ações inseridas no planejamento em 2021. Né? Foi inserida na 020208, Comando-Geral da Guarda Municipal, ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente. Na 020213, Defesa do Consumidor PROCON, ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente. Ação 2128, Defesa do Consumidor PROCON. Na Secretaria de Planejamento e Desenvolvimento, na 020310, Departamento de Fiscalização e Vigilância Patrimonial, ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, ação 2002, manutenção dos serviços. Também na Secretaria de Planejamento e Desenvolvimento, a 020311, Departamento de Infraestrutura Urbana, ação 2089, adiantamento para manutenção, consertos e viagens, a ação 3531, acessibilidade de portadores de deficiências, ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente. Na Secretaria de Serviços Públicos, na 020901, Secretaria de Dependência, foi inserida a ação 2507, atendimento de pesquisa e opinião, a melhoria das vias públicas. Na Secretaria de Meio Ambiente, na 02101, a ação 2503, também atendimento de pesquisa e opinião, aperfeiçoamento da coleta seletiva. Na Secretaria de Educação, na 021102, Departamento de Ensino Infantil, a ação 2504, atendimento à pesquisa e opinião, ampliação de vagas em creche. Secretaria de Saúde, na 021201, Secretaria de Dependências, a ação 2501, atendimento de pesquisa e opinião, consultas médicas. A 021202, manutenção de convênios externos,
foi inserida a ação 2151, piso de atenção básica variável. A Secretaria de Cidadania e Geração de Renda, na 021302, o fundo é do menor e adolescente, a ação 2503, atendimento à pesquisa e opinião, serviço para crianças e adolescentes. A 021332, conselho tutelar, ação 2445, manutenção do plano de saúde dos servidores. Na Secretaria de Cultura, na 021401, Secretaria de Dependência, ação 2506, atendimento à pesquisa de opinião, eventos culturais nos bairros. A 021407, desenvolvimento e fomento do turismo, ação 2152, desenvolvimento e fomento do turismo MIT. A 3510, criação dos polos turísticos ambientais no bairro da Chave, região da Cachoeira. Ação 3511, criar o Parque Ecológico da Serra São Francisco. Ação 3512, exploração do ponto turístico como Capela da Penha, Serra de São Francisco, etc. Na Secretaria do Desporto, 021501, Secretaria de Dependência, ação 2505, atendimento à pesquisa de opinião, incentivos a práticas e esporte. Na Agência Reguladora de Serviços, na 052001, Departamento Administrativo, foi inserida a ação 1045, construção de sede própria da GERV. Essa parte já é ação excluídas do planejamento, né, 2021, sendo a Secretaria de Governo, a 020207, Departamento de Fiscalização e Vigilância Patrimonial, a ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, e a ação 2002, manutenção dos serviços. A 020208, Comando-Geral da Guarda Municipal, a ação 3527, reestruturação e aumento efetivo da Guarda Municipal, a 3528, manutenção da base comunitária da Guarda Municipal. A 020210, Departamento de Infraestrutura Urbana, sendo a ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, ação 2002, manutenção dos serviços, ação 3529, implantação de modernos abrigos de ônibus em toda a cidade, ação 3531, acessibilidade a portadores de deficiências. Na Secretaria de Negócios Jurídicos, na 020701, Secretaria de Dependências, a ação 2128, defesa do consumidor PROCON. Na Secretaria de Meio Ambiente, na 021001, Secretaria de Dependências, a ação 4525, incentivo e implantação da coleta seletiva do município. Na Secretaria Municipal de Educação, na 021108, ensino técnico superior, a ação 3518, criação de curso gratuito e preparação para vestibular. Na Secretaria de Saúde, 021202, manutenção de convênio de recursos externos, ação 2119, atenção familiar EMAD e Raul. A Secretaria de Cidadania e Geração de Renda, 021301, Secretaria de Dependências, ação 3506, investimento nas unidades do CRAS, e ação 3542, investimento do CREAS. Secretaria de Cultura, Turismo e Lazer, a 021401, Secretaria de Dependências, a ação 3510, criação dos polos turísticos ambientais no bairro da Chave, região da Cachoeira, a ação 3511, criar o Parque Ecológico da Serra São Francisco, a ação 3512, exploração do ponto turístico da Capela da Penha, a ação 3513, oficinas culturais nos bairros. A Secretaria de Desporto, a 021501, Secretaria de Dependências, a ação 3519, revitalização e manutenção de todos os centros esportivos e campo de futebol. A ação 3543, construção de centros de esportes. A ação 2429, obras, esportes e lazer. A ação 3520, incentivo e implantação de centro de convivência para a terceira idade nos bairros. A ação 3522, revitalização das pistas de skate. E agora apresentamos a ação e custo para 2021. A Câmara Municipal, a 010101, sendo R$ 2.645.000. Ação 1022, obras, reformas e ampliação da Câmara, R$ 50.000. Ação 2001, manutenção da Câmara Municipal, R$ 2.595.000.
a Secretaria da Câmara 010201, Secretaria da Câmara, ação 1023, material permanente da Câmara Municipal, 330 mil. Ação 2001, manutenção da Câmara Municipal, 8 milhões e 29 mil. Total de 11 milhões e 4 mil. Secretaria de Governo, 7 milhões e 18 mil. Sendo o gabinete do prefeito, 3 milhões e 541 mil. Ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, 30 mil. Ação 2002, manutenção dos serviços, 3 milhões e 492 mil. Ação 2445, manutenção do plano de servidores, 19 mil. A 020208, Comando Geral da Guarda Municipal, 2 milhões e 105 mil. A ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, 300 mil. A ação 2055, Departamento de Segurança Comunitária, 1 milhão 734 mil. A ação 2445, manutenção do plano de saúde dos servidores, 70 mil. A ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, mil reais. A 020209, Departamento Civil de Bombeiros, 267 mil. Sendo aquisição de material permanente, ação 1001, 33 mil. Ação 2002, manutenção de serviços, 220 mil. Ação 2089, adiantamento para manutenção, concertos e viagem, 14 mil. 020212, Departamento de Comunicação, 975 mil. Ação 1001, 20 mil. Ação 2002, manutenção de serviços, 716 mil. Ação 2090, publicidade e comunicações, 230 mil. Ação 2445, manutenção do plano de saúde dos servidores, 8 mil. A 020213, defesa do consumidor, PROCON, 130 mil. Ação 1001, que é aquisição de equipamento e material permanente, 110 mil. Ação 2128, defesa do consumidor, PROCON, 20 mil. Secretaria de Planejamento e Desenvolvimento, 6 milhões 485 mil, sendo a 020301, Secretaria de Dependências, ação 1001, equipamento e material permanente, 30 mil, ação 2002, manutenção de serviços, 2 milhões 130 mil, ação 2445, manutenção do plano de saúde de servidores, 12 mil, ação 3508, implantação do PAT, pronto atendimento de trabalhadores, 16 mil. A unidade executora 020305, Departamento de Trânsito e Transporte, 4 milhões 106 mil. Sendo a ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, 20 mil. Ação 2002, manutenção de serviços, 914 mil. Ação 2054, Departamento Municipal de Trânsito, sendo o Fundo Municipal de Trânsito, 3 milhões 141 mil. Ação 2445, manutenção do plano de saúde dos servidores, 31 mil. Sendo a Secretaria de Planejamento, 6.485.600. Temos ainda a 020310, Departamento de Fiscalização e Vigilância Patrimonial, de 5 mil. Ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, mil reais. Ação 2002, manutenção de serviços, 4 mil. A 020311, Departamento de Infraestrutura Urbana, 186 mil. Ação 2089, adiantamento para manutenção, concertos e viagens, 31 mil. A ação 3531, acessibilidade para portadores de deficiência, 50 mil. A ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, 105 mil. Secretaria de Administração, 18 milhões e 65 mil. A 020501. Sendo a ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, 50 mil. Ação 2002, manutenção dos serviços, 13 milhões 655 mil. Ação 2089, adiantamento para manutenção, concertos e viagens, 35 mil. Ação 2445, manutenção do plano de saúde dos servidores, 3 milhões. Ação 3503, implantação do plano de carreiras, 25 mil. E a ação 9.999, reserva de contingência, 1 milhão e 300 mil. Secretaria de Finanças, 16 milhões 419 mil. A 020601, Secretaria de Dependência, ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, 150 mil. Ação 2002, manutenção dos serviços, 12 milhões e 59 mil. Ação 2029, manutenção da dívida fundada, 4 milhões. Ação 2445, manutenção do plano de saúde dos servidores, 200 mil. Ação 3502, cursos de qualificação profissional e desenvolvimento, 10 mil reais.
Secretaria de Negócios Jurídicos, R$ 7.874.000, na 02.0701. Ação 2247, sentenças judiciais, R$ 2.600.000. Ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, R$ 48.000. Ação 2007, manutenção da Secretaria do Serviço do Negócio Jurídico, R$ 5.164.000. Ação 2445, manutenção do Plano de Saúde de Servidores, R$ 40.000. Ação 4541, regularização dos terrenos e imóveis, R$ 22.000. Secretaria de Obras, R$ 13.984.000, 02.0801, sendo a ação 1.001, aquisição de equipamento e material permanente, R$ 150.000. Ação 2002, manutenção dos serviços, R$ 3.141.000. Ação 2404, praças, parques, áreas industrial, passo municipal e outros, R$ 743.000. Ação 2405, abertura, melhoramento e pavimentação de ruas e avenidas, R$ 4.464.000. Ação 2445, manutenção do plano de saúde de servidores, R$ 130.000. Ação 3532, revitalização da imagem urbanística da cidade, R$ 150.000. Ação 3533, acessibilidade a todos os pontos e vias da entrada e saída do município, R$ 200.000. A 020805, Departamento de Iluminação Pública e Elétrica, R$ 5.005.000. Ação 2011, Manutenção da Iluminação Pública, R$ 5.002.000. E ação 2407, Ampliação da Rede de Iluminação Pública, R$ 3.000. Secretaria de Serviços Públicos, R$ 19.076.000. 020901. Ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, R$ 4.206.000. Ação 2002, manutenção dos serviços, R$ 14.379.000. Ação 2441, construção, ampliações, reformas e serviços públicos, R$ 10.000. Ação 2445, manutenção do plano de saúde dos servidores, R$ 450.000. Ação 2446, melhoria das vias públicas, R$ 1.000. Ação 2507, atendimento, pesquisa e opinião, melhoria das vias públicas, R$ 30.000. Secretaria de Meio Ambiente, R$ 2.362.000, 02.10.01. Ação 1.001, aquisição de equipamento e material permanente, R$ 10.000. Ação 2002, manutenção dos serviços, R$ 1.870.000. Ação 2145, Plano Municipal de Recuperação e Prestação da Mata, R$ 100.000. Ação 2146, Plano de Gerenciamento de Resíduos Sólidos, R$ 61.000. Ação 2445, Manutenção do Plano de Saúde e Servidores, R$ 40.000. Ação 2503, Atendimento, Pesquisa e Opinião, R$ 31.000. Ação 3526, Implantação da Clínica Veterinária Municipal, R$ 82.000. A 020102, Manutenção de Convênios Externos, a ação 101, aquisição de equipamento e material permanente, R$ 100.000. E ação 2002, manutenção do serviço, R$ 56.000. Um total de R$ 156.000 do manutenção de convênios e recursos externos. 020103, Fundo Municipal de Meio Ambiente, ação 2149, manutenção do fundo, R$ 11.000. Secretaria de Educação, R$ 133.821.000, a 02.11.01, Ensino Fundamental, R$ 19.070.000, Ação 1001, Aquisição de Equipamento e Material Permanente, R$ 150.000, Ação 2002, Manutenção de Serviços, R$ 125.000, Ação 2012, Manutenção do Ensino Fundamental, R$ 17.644.000, Ação 2140, Apoio Financeiro à Entidade de Ensino Fundamental, R$ 360.000, Ação 2408, construção e ampliações de escola, R$ 391.000. Ação 2445, manutenção do plano de saúde dos servidores, R$ 400.000. A 021102, Departamento de Ensino Infantil, R$ 17.030.000. Ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, R$ 382.000. Ação 2013, manutenção do ensino infantil, R$ 14.697.000. Ação 2408, manutenção e ampliação das escolas, R$ 1.051.000. Ação 2445, manutenção do plano de saúde de servidores, R$ 400.000. Ação 2504, atendimento, pesquisa de opinião, ampliação de vagas, R$ 500.000.
A 02-1105, ensino profissional, R$302.000. Ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, R$1.000. Ação 2016, manutenção de ensino profissional, R$301.000. 02-1106, ensino profissional, R$677.000. Ação 2017, manutenção do ensino especial, R$676.000. Ação 2141, apoio financeiro à entidade, ensino especial, R$1.000. A 02-1107, convênio QESI, R$11.455.000. Ação 2018, manutenção do QESI, R$10.201.000. A ação 2103, manutenção do QESI estadual, R$1.254.000. A 02-1108, ensino técnico superior, ação 2020, manutenção do ensino técnico superior, R$281.000. A 02-1109, sessão de merenda escolar, R$10.896.000. Ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, R$1.000. Ação 2021, manutenção da merenda escolar, R$5.155.000. Ação 2047, merenda escolar geral, R$33.000. Ação 2093, manutenção da merenda escolar, convênio estadual, R$1.601.000. Ação 2094, manutenção da merenda escolar federal EJA, R$30.000. Ação 2095, manutenção da merenda escolar federal ensino médio, R$230.000. Ação 2096, manutenção da merenda federal ensino fundamental, R$855.000. Ação 2097 é manutenção merenda escolar federal pré-escola, R$360.000. A ação 2097, manutenção da merenda federal creche, R$583.000. Ação 2100, manutenção da merenda escolar federal mais escola, R$50.000. Ação 2101, manutenção da merenda escolar federal agricultura familiar, R$1.008.000. Ação 2143, vencimentos, encargos e benefícios das merendeiras, R$919.000. Ação 2016, manutenção merenda escolar federal, ensino especial, R$20.000. Ação 2445, manutenção do plano de servidores de saúde dos servidores, R$50.000. A 02-1111, manutenção de convênio de recursos externos, R$4.764.000. Ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, R$331.000. A ação 2408, construção e ampliação de escolas, R$166.000. A ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, R$400.000. A ação 1008, construção e ampliação de escolas, R$1.000. A ação 2002, manutenção dos serviços, R$266.000. A ação 3515, aumento do número de creches no município, R$3.600.000. A 02-1112, Fundeb, ensino fundamental, 60%. A ação 2014, manutenção do Fundeb, ensino fundamental, R$29.327.000. A 02-1113, Fundeb, ensino fundamental, 40%, R$5.999.000. A ação 2048, manutenção do Fundeb, ensino fundamental, 40%, R$5.197.000. Ação 2408, construção e ampliação de escolas, R$1.000. Ação 2445, manutenção do plano de saúde de servidores, R$800.000. E ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, R$1.000. A 02-1114, Fundeb supletivo 60, ação 2449, manutenção do Fundeb 60 supletivo, R$6.000. A 02-1115, Fundeb supletivo 40%, R$20.000. Ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, R$1.000. Ação 2015, manutenção do Fundeb 40, supletivo, R$11.000. Ação 2445, manutenção do plano de servidores, plano de saúde dos servidores, R$8.000. A 02-1116, Fundeb ensino infantil 60%, sendo a ação 2051, Fundeb 60, ensino infantil R$15.268.000. A 02-1117, Fundeb, ensino infantil 40%, R$16.834.000. Ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, R$2.000. Ação 2052, Fundeb 40, ensino infantil, R$14.406.000. Ação 2408, construção e ampliação de escolas, R$1.026.000.
Ação 2445, manutenção do plano de saúde dos servidores, 1 milhão e 400 mil. Aqui temos a parcela diferida, né, do Fundeb, a 021118, a ação 1001, que é aquisição de equipamento e material permanente, R$ 1,00, e a ação 2056, Fundeb, parcela diferida, R$ 2,00. A 021119, educação geral, R$ 1.891.000. A ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, R$ 20.000. A ação 2089, adiantamento para manutenções, consertos e viagens, R$ 50.000. A ação 2111, educação geral, R$ 1.771.000. E a ação 2445, manutenção do plano de saúde dos servidores, R$ 50.000. Secretaria de Saúde, a 021201, 115.309.000. Ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, R$ 1.000. Ação 1009, construção e ampliação de unidades médicas, R$ 1.000. Ação 2002, manutenção dos serviços, R$ 92.190.000. Ação 2063, manutenção de atendimento à saúde da família, R$ 1.033.000. Ação 2067, manutenção do serviço de vigilância sanitária municipal, R$ 2.132.000. Ação 2089, adiantamento para manutenção, consertos e viagens, R$ 146.000. Ação 2.108, manutenção da frota municipal, R$ 580.000. Ação 2.445, manutenção do plano de saúde de servidores, de R$ 710.000. Ação 2.447, distribuição gratuita de medicamentos, R$ 2.500.000. Ação 2448, serviços de exames, R$ 163.000. Ação 2449, cirurgias eletivas, R$ 1.000. Ação 2501, atendimento à pesquisa e opinião, consultas médicas, R$ 360.000. Ação 3538, implantação do ônibus itinerante, R$ 1.000. Ação 3537, aquisição de equipamentos para exames específicos, R$ 1.000. A 021202, manutenção de convênios externos da saúde. Ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, R$ 2.548.000. Ação 1009, construção e ampliação de unidades médicas, R$ 1.000. Ação 2061, manutenção da farmácia básica federal, R$ 471.000. Ação 2066, manutenção do serviço de vigilância sanitária federal, R$ 327.000. Ação 2074, manutenção do serviço de atendimento de STIs federal, R$ 45.000. Ação 2117, serviço de atendimento móvel de urgência SAMU, R$ 157.000. Ação 2118, saúde médica de alta complexidade, R$ 6.974.000. Ação 2121, manutenção do PAV fixo federal, R$ 3.065.000. Ação 2123, medicamento dose certa, R$ 100. Ação 2127, combate à glicemia estadual, R$ 59.500. Ação 2135, atendimento à população privada, R$ 378.000. Ação 2128, manutenção do serviço de vigilância epidemiológica, R$ 1.000. Ação 2147, programa Pro Santa Casa Estadual, R$ 491.000. Ação 2150, gestão do SUS, R$ 16.000. Ação 2151, piso de atenção básica variável, R$ 595.000. Ação 4122, manutenção do PAB fixo estadual, R$ 357.000. Secretaria de Cidadania e Gerações e Renda, 021301, R$ 7.442.518, o total da Secretaria de Cidadania. Ação 1401, aquisição de equipamento e material permanente, R$ 20.000. Ação 2427, obra, cidadania e geração de renda, R$ 25.000. Ação 2445, que é manutenção do plano de saúde dos servidores, R$ 96.000. Ação 5.002, manutenção dos serviços, R$ 5.008.000. A 021302, fundo do menor e adolescente, R$ 340.000. Ação 2502, atendimento, pesquisa de opinião, que é serviços para criança e adolescente, R$ 40.000. Ação 5.002, manutenção dos serviços, R$ 300.000. A 021304, cidadania, criança e adolescente, R$ 35.000. Ação 2058, cidadania, criança e adolescente, R$ 20.000.
Ação 2.444, Serviço para Crianças e Adolescentes em Situação de Vulnerabilidade, 15 mil. A 02, 13 e 11, Projeto Benefício e Prestação Continuada, sendo a ação 5.002, Manutenção de Serviços, R$ 136 mil. A 02, 13 e 17, Piso Fixo de Média Complexidade, R$ 230 mil. Ação 2107, que é o piso fixo de média complexidade, R$ 229 mil. Ação 2445, manutenção do plano de saúde de servidores, R$ 1.000. 021318, IGD, Índice Geral Descentralizado, R$ 150 mil. Sendo a ação 1401, aquisição de equipamento material permanente, R$ 31 mil. E ação 5002, manutenção de serviço, R$ 119 mil. A 02, 13, 19, GD Suas, 18 mil, ação 2009. A 02, 13, 22, projeto de benefício de prestação continuada especial, ação 2087, atenção à criança e adolescente estadual, 244 mil. A 02, 13, 23, piso básico fixo, a ação 2083, atenção à criança e adolescente federal, 413 mil. Ação 2445, manutenção do plano de saúde de servidores, 4.200. A 02, 13, 24, piso de transição média complexidade, ação 2084, atendimento a portador de necessidades especiais, 29 mil. A 02, 13, 27, núcleo de atendimento, ação 2112, criança e adolescente, R$ 1.000. A 02, 13, 28, ação de estratégia e programa de erradicação do trabalho infantil, 99.600, sendo a ação 5.002. A 02, 13, 29, piso de alta complexidade, criança e adolescente, ação 2134, 60 mil. A 02, 13, 30, proteção especial de alta complexidade, ação 2139, 101 mil. A 02, 13, 31, Serviço de Convivência e Fortalecimento de Vínculos, ação 22, 35, 155 mil. A 02, 13, 32, Conselho Tutelar, sendo ação 2105, Manutenção do Conselho Tutelar, 266 mil. E ação 2445, Manutenção do Plano de Saúde dos Servidores, 10 mil reais. Secretaria de Cultura, Turismo e Lazer, 021401, 3 milhões e 30 mil, sendo a ação 2026, manutenção da Secretaria de Cultura, 2 milhões 292 mil, ação 2142, apoio financeiro a entidades de cultura, 60 mil, ação 2401, aquisição de equipamento e material permanente, 50 mil, ação 2428, obras, cultura, 50 mil, ação 2445, manutenção do plano de saúde e servidores, 25 mil, ação 2506, atendimento, pesquisa e opinião, eventos culturais, 20 mil. Ação 4509, promoção de festividade de músicas e danças, 50 mil. A 021403, cultura, criança e adolescente, ação 2002, manutenção dos serviços, 50 mil. A 021404, Fundo Municipal de Cultura, ação 2136, financiamento de atividades e programas de programas, 214 mil. A 021405, que é o Fundo Municipal de Cultura, fomento, manutenção do auditório municipal, ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, R$ 1.000, ação 1041, construção e ampliação de reformas de serviços públicos, R$ 1.000, ação 2002, manutenção de serviços, R$ 3.000. A 021406, Museu Histórico de Votorantim, 60 mil. Ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, 10 mil. Ação 2148, funcionamento do Museu Histórico de Votorantim, 50 mil. A 021407, desenvolvimento e fomento do turismo. Ação 2152, desenvolvimento do fomento e turismo, MIT, 89 mil. Ação 3510, criação do polo turístico, 15 mil. Ação 3510, criar o Parque Ecológico da Serra São Francisco, 15 mil. Ação 3512, exploração do ponto turístico, 35 mil.
A Secretaria de Desporto, 02-1501, 3.217.000. Ação 2505, atendimento, pesquisa e opinião, incentivo à prática de esportes, 80 mil. Ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, 10 mil. Ação 2002, manutenção dos serviços, 2.912.000. Ação 2089, adiantamento para manutenção, concertos e viagens, 20 mil. Ação 2445, manutenção do plano de saúde dos servidores, 144 mil. A 02-1503, esporte, criança e adolescente. Ação 2002, manutenção dos serviços, 151 mil. Aqui é a Fundação de Seguridade, a 03-1801, ação 1031, construção do próprio da Previdência, 200 mil, ação 2037, coordenação superior da Seguridade Social, 555 mil, ação 3002, manutenção de serviços, 100 mil. A 03-1802, diretoria administrativa financeira, ação 2038, 1 milhão 155 mil. A 03-1803, que é diretoria, Previdência de Saúde e Assistência Social, 53 milhões e 35 mil. A ação 2039, que é Previdência, Saúde e Assistência Social, 53 milhões e 5 mil. E a ação 3247, sentenças judiciais, 300 mil. A 03-1804, encargos da Fundação. A ação 2.999, que é reserva de contingência, 6.368.000. A 03-1805, assistência médica. A ação 2.039, 20 milhões e 20 mil. A 03-1806, diretoria, Previdência, Saúde e Assistência Social. A ação 2.038, administração financeira da Seguridade Social, 760 mil. A ação 3.247, sentenças judiciais, R$ 1.000. Um total da fundação de 82.464.000. Que é Agência Reguladora de Serviços Públicos, 05-2001, Departamento Administrativo, um valor total de 3.528.000. Ação 1001, aquisição de equipamento e material permanente, 50 mil. Ação 1045, construção da sede própria da GERV, 1 milhão e 900 mil. Ação 2091, Departamento de Administração Geral da GERV, 993 mil. Ação 2335, comunicação, propaganda e publicidade, 40 mil. Ação 2336, manutenção das despesas miúdas e pronto atendimento, 12 mil. Ação 1.999, reserva de contingências, 30 mil. A 05-2002, departamento operacional da GERV, 503 mil, sendo a ação 1.001, aquisição de equipamento e material permanente, 100 mil. A ação 2.092, departamento técnico operacional, 388 mil. E a ação 2337, manutenção de veículo, 15 mil. Essa é a apresentação, então, das alterações do plano plurianual para 2021. Muito obrigado, Vilma. Bom, vamos fazer algumas considerações. Nós estávamos acompanhando pelas redes sociais. Eu acredito que a Eliane tinha feito uma observação, porém, ela não está mais acompanhando. Deve ter saído, né, a indagação dela também. Porém, eu acredito que dá para responder. Nós tivemos dois questionamentos, um referente ao Legislativo, o outro ao Executivo. O Executivo deixarei para a Jéssica responder. A questão legislativa, ela indagou a porcentagem, né, que é utilizada pela Câmara Municipal para estar recebendo recurso da administração, que está em 6%. Isso é determinado pela Constituição Federal, está no artigo 29A, que prevê que municípios que possuem população de 100 mil habitantes, entre 100 mil e 300 mil habitantes, é 6%, que dá o equivalente a aproximadamente 11 milhões, por conta do orçamento estar 451 milhões para o exercício de 2021. Ou seja, determinado por uma lei federal. E sempre no final, aos finais dos anos, né, com a economia, com um saldo positivo, esse dinheiro ele é retornado para a administração.
Outra pergunta foi a porcentagem de divisão de verbas. Essa porcentagem de divisão de verbas é estipulada pela secretaria ou por uma lei específica para cada ação e programa, secretária? Bom, vamos lá. Para a elaboração das peças orçamentárias, nós temos que levar em consideração várias questões, né? Primeiro, nós fazemos um levantamento de estimativa de previsão de arrecadação, considerando a arrecadação do ano, dos três últimos anos, né? E já considerando também a previsão das emendas que irão entrar no próximo ano, de recursos de operações de crédito, que seriam financiamentos, de convênios e tudo mais. Depois de definida essa estimativa de receita, nós vamos para as despesas. Nós temos algumas obrigações constitucionais, que são a educação e a saúde, né? Nós determinamos quais são as despesas, que são de obrigatoriedade. E, posterior a isso, nós temos também as despesas de caráter continuados, né? Que seriam folha de pagamento, as outras obrigações junto aos funcionários, infinitas, contas de energia, de água e tudo mais. Depois disso, nós temos o plano de trabalho do prefeito e temos o plano plurianual, que ele já é determinado para os próximos 4 anos, né? Quais seriam os programas e as ações determinadas para aquele exercício. Dentre esses, nós encaminhamos junto às secretarias a previsão de receita e o que seria dentro dessa realidade financeira do município, o que daria para fazer no exercício. E assim eles encaminham as propostas, às vezes tem de ter corte, por conta que fica acima da previsão da receita, a gente corta os orçamentos das secretarias, mas elas não é que ela tem uma porcentagem de quanto que cada um pode gastar, porque nós temos infinitas questões aí, tanto de repasses federais, de transferências voluntárias e transferências obrigatórias, que não dá para determinar o quanto cada uma poderia gastar dentro dessa realidade, né? Então, é dessa forma que é feito. Por isso que nós vemos, então, secretária, algumas rubricas com pouco dinheiro, né, pouco recurso, e outras com mais. É isso? Também. Nós temos algumas rubricas que, por exemplo, você tem uma ação ali de parcela diferida. O que seria essa parcela diferida com R$1? Se tiver uma sobra do Fundeb, que nós podemos deixar até 5%, para o próximo exercício, ela será enquadrada nessa rubrica. Daí se faria por decreto e aumentaria o qual foi a sobra desse exercício para o próximo exercício. E outras rubricas também, que às vezes a gente deixa com R$1.000, porque tem está em andamento alguma emenda que está para assinar, mas ainda não está assinado, mas que provavelmente virá para o município no próximo exercício. Então a gente já deixa a rubrica aberta, porque assim que entrar esse recurso, a gente já faz o remanejamento, a transferência orçamentária, para que possa ser utilizado. Bom, pessoal que está nos acompanhando pelo Facebook, nós vemos aqui que não tem mais questionamentos. Tem algumas críticas, né, que estão colocando na questão da presença de vereadores. Toda crítica construtiva ela é importante, desde que seja feita com respeito. Queria deixar claro que essa é a segunda audiência, ela é obrigada por lei que haja essa audiência pública para estar explanando, né, as três leis orçamentárias. Dizer que na primeira audiência pública esteve presente o vereador Adilton Thiago dos Santos, o Ita e também o Mauro dos Materiais, e alguns assessores também justificaram a ausência dos vereadores, né? Hoje está apenas realmente a vereadora Fabiola, né? E nós que estamos aqui, eu presidindo hoje a audiência pública. Mas, desde que seja feita com respeito, podem estar colocando aqui, sim, os comentários. Vereadora Fabiola, algum questionamento sobre o PPA? Não? Então, vamos dar seguimento para a última agora, a LOA.
Dando continuidade, então, aqui com a LOA, né? Projeto de Lei da LOA para 2021, administração direta, recursos da receitas correntes, R$ 345.978.000, deduções para a formação do Fundeb, R$ 26.019.000, e a receita corrente intra-orçamentária, R$ 176.000, receitas de capital, R$ 18.957.000, e total da administração direta, R$ 365.111.000. Só um minutinho que ficou no PPA ali. Deixa eu ver. Vamos ó, minimizar aqui. Agora sim, a LOA. Agora sim. Vamos lá. Então, receitas correntes, né? Administração direta, receita corrente R$ 345.978.000, uma dedução do Fundeb de R$ 26.119.000 e receitas corrente intraorçamentária R$ 176.000. Receitas de capital, R$ 18.957.000. Total da administração direta, R$ 365.111.000. A Fundação de Seguridade, agora vamos na administração indireta para 2021. Receitas corrente, R$ 41.851.000. Receitas corrente intraorçamentária, R$ 40.612.000. Um total de R$ 82.464.000. Administração indireta, a Agência Reguladora de Serviços Públicos, a AGERV, receitas correntes, R$ 1.622.000, as receitas correntes intraorçamentárias, R$ 6.000, e as receitas de capital, R$ 1.900.000, um total de R$ 3.528.000. Aqui temos a consolidação geral, a administração direta com a indireta, a receitas corrente de R$ 389.451.000, a dedução para a formação do Fundeb, R$ 26.019.000, receitas de capital, R$ 20.837.000, e as receitas corrente intraorçamentária, R$ 40.794.000, um total de R$ 451.104.000. Temos a receita para 2021 por fonte de recurso. A fonte de recursos 01 é o Tesouro, R$ 249.801.000. A fonte 02 é transferências e convênios estaduais vinculados, R$ 75.921.000. A 04, recursos próprios da administração indireta, R$ 85.986.000. A 05 é transferências e convênios federais vinculados, R$ 30.483.000. A 06, outras fontes de recursos, R$ 301.000. A 07, operações de crédito, R$ 8.600.000. Um total das receitas por fonte de recurso de R$ 451.104.000. Temos também aqui agora despesas por função. A 01, a legislativa, R$ 11.004.000. A 03, judiciária, R$ 2.600.000. A 04, administração, R$ 51.551.000. A 06, segurança pública, R$ 2.452.000. A 08, assistência social, R$ 7.442.000. A 09, previdência social, R$ 73.325.000. A 10, saúde, R$ 115.309.000. A 11, trabalho, R$ 16.000. A 12, educação, R$ 133.821.000. A 13, cultura, R$ 2.876.000. A 15, urbanismo, R$ 33.166.000. A 18, gestão ambiental, R$ 2.362.000. A 23, comércio e serviços, R$ 154.000. A 26, transporte, R$ 4.106.000.
A 27, Desporto e Lazer, 3.217.000. A 99, Reserva de Contingência, 7.798.000. Um total de despesa por função de 451.104.000. Aqui temos uma estimativa da despesa para 2021, né? Foi fixada a 2020, 435.855.000, e para 2021, 451.104.000, um percentual de 3,50. Estimativa da aplicação na educação, né? A aplicação constitucional é 25% e Fundeb, sendo a receita base de cálculo 250.447.000, um valor de aplicação mínima obrigatória seria 62.611.000, aplicação final de 63.916.000, um percentual na aplicação no ensino para 2021, 25,52%. O total de despesa com recurso do Fundeb, 67.454.000, um valor legal mínimo de 60% de 40.472.000 e o valor fixado para aplicação de 44.601.000. Percentual fixado 66,12%. E o valor legal do 40%, 22.853.000, um percentual fixado de 33,88%. As despesas por fonte de recursos na educação, 01 Tesouro será de 45.410.000. A 02 Transferência de Convênio Estadual vinculado, 70.445.000. A 05 Transferência de Convênio Federais vinculado, 13.966.000. E a 07 Operações de Crédito, 4 milhões. Um total das despesas de 133.821.000. As despesas por subfunção, né, na educação, será a 243, que é assistência à criança e adolescente, 11.818.000. A subfunção 361, que é o ensino fundamental, 66.347.000. A 363, ensino profissional, 583.000. Subfunção 365, que é a educação infantil, 53.401.000. A 366, que é a educação de jovens e adultos, 26.000. A 367, educação especial, 677.000. E a subfunção 368, educação básica, 969.000. Um total das despesas por subfunção de 133.821.000 da educação. Estimativas de aplicação em ação e serviço da saúde, aplicação constitucional 15%. Temos a receita resultante de imposto de transferência de 246.188.000, um valor de aplicação mínima obrigatório 15%, 36.928.000, despesas vinculadas 15.521.000, despesas próprias, aplicação final 99.788.000, um percentual aplicado em serviços de ações de saúde, 40,5335%. Aqui, estimativa de aplicação de ações, serviços de saúde, despesa por fonte de recurso, né? 01, fonte de recurso do Tesouro, 99.819.000, A 02, a transferência de convênio estadual vinculado, 1.286.000. A 05, transferência de convênio federais vinculados, 14.053.000. E 07, operações de crédito, 150.000. Total das despesas de 115.309.000. Temos mais uma parte das despesas. Bruno, acho que
Probleminha técnico. Onde apareceu? Esse aqui. Ó. É. Não, esse aqui. Bruno vai colocar lá na apresentação dele. Dando continuidade, então, obrigada, Bruno, pela força aqui. É, aqui na parte dessa parte, continuando, né, as despesas, aqui pela unidade executora 0101, a Câmara Municipal, R$ 2.645.000. A 010201, R$ 8.359.000. Sendo um total de 11 milhões e 4 mil. A unidade executora 020201, que é a Secretaria de Governo, a 020201, 3 milhões 541 mil. A 020208, Comando Geral da Guarda Municipal, 2.105.000. A 020209, Departamento de Defesa Civil, Bombeiros, um total de 267.000. A 020212, Departamento de Comunicação, um total de 975.000. E a 020213, Defesa do Consumidor, PROCON, 130.000. Um total de 7 milhões e 18 mil da Secretaria de Governo. A 0203, Secretaria de Planejamento e Desenvolvimento, a unidade executora 020301, total de 2 milhões 188 mil. A 020315, um total de 4 milhões 106 mil. A 020310, Departamento de Fiscalização e Vigilância Patrimonial, R$ 5.000. A 020311, Departamento de Infraestrutura Urbana, R$ 186.000. Um total de R$ 6.485.000 da Secretaria de Planejamento. A 0205, Secretaria de Administração. A 020501. Um total de 18 milhões e 65 mil. A 0206, Secretaria de Finanças, 020601, Secretaria de Dependências, 16 milhões 419 mil. A 0207, Secretaria de Negócios Jurídicos, 020701, um total de 7 milhões 874 mil.
A Secretaria de Obras e Urbanismo, 020801, Secretaria de Dependências, 8.979.000. A 020805, Departamento de Iluminação Pública e Elétrica, 5.005.000, um total da unidade orçamentária de 13.984.000. A 0209, Secretaria de Serviços Públicos, 020901, Secretaria de Dependências, 19.076.000. A Secretaria de Meio Ambiente, 021001, Secretaria de Dependências, 2.195.000. A 021002, Manutenção de Convênios e Recursos Externos, 156.000. A 021003, que é o Fundo Municipal do Meio Ambiente, 11.000. Um total da unidade orçamentária de 2.362.000. A 0211, Secretaria de Educação, Fundo Municipal da Educação. 021101, Ensino Fundamental, 19.070.000. A 021102, Departamento de Ensino Infantil, 17.030.000. A 021105, Ensino Profissional, 302.000. A 021106, Ensino Especial, 677.000. A 021107, Convênio QESE, 11.455.000. A 021108, que é Ensino Técnico Superior, 281.000. A 021109, Sessão de Merenda Escolar, 10.896.000. A 021111, Manutenção de Convênios e Recursos Externos, 4.764.000. A 021112, Fundeb Ensino Fundamental 60, 29.327.000. A 021113, Fundeb Ensino Fundamental 40, 5.999.000. A 021114, Fundeb Supletivo 60, R$ 6.000. A 021115, Fundeb Supletivo 40, R$ 20.000. A 021116, Fundeb Ensino Infantil 60, R$ 15.268.000. A 021117, Fundeb Ensino Infantil 40%, R$ 16.834.000. A 021118, parcela deferida, R$ 3. A 021119, Educação Geral, R$ 1.891.000. Um total da unidade orçamentária, R$ 133.821.000. A Secretaria de Saúde, 0212, sendo 021201, Secretaria de Dependências, 999.820.000. A 021202, Manutenção de Convênio de Recursos Externos, 15.489.000, um total da unidade orçamentária de 115.309.000. Bruno, socorro. Bruno, tá bem? Travou aqui. Não vai? O que ele fez? Ah, não, ele não está pulando.
Não, ó. Agora foi. Só porque você veio. Secretaria de Cidadania e Geração de Renda. Obrigado, Bruno, de novo. A 021301, que é a Secretaria de Dependência, 5.149.000. A 021302, Fundo do Menor e Adolescente, 340.000. A 021304, Cidadania, Criança e Adolescente, 35.000. A 021311, Projeto de Benefício e Prestação Continuada, 136.000. A 021317, Piso Fixo de Média Complexidade, 230.000. A 021318, Índice Geral Descentralizado, 150.000. A 021319, GD SUAS, 18.000. A 021322, Projeto de Prestação Continuada Especial, 244.000. A 021323, Piso Básico Fixo, 417.000. A 021324, Piso de Transição Médica Complexidade, 29.000. A 021327, Núcleo de Atendimento, R$ 1.000. A 021328, Ações Estratégicas de Programa de Erradicação de Trabalho Infantil, 99.600. 021329, Piso de Alta Complexidade, Criança e Adolescente, 60.000. 021330, Proteção Especial de Alta Complexidade, 101.000. A 021331, Serviço de Convivência e Fortalecimento de Vínculos, 155.000. Conselho Tutelar 021332, Unidade Executora, 276.000. E um total da Unidade Orçamentária da Secretaria de Cidadania, 7.422.000. Secretaria de Cultura, 021401, Secretaria de Dependências, 2.547.000. A 021403, Cultura, Criança e Adolescente, 50.000. A 021404, Fundo Municipal de Cultura, 214.000. A 021405, Fundo Municipal de Fomento e Manutenção do Auditório Municipal, 5.000. O 021406, Museu Histórico de Votorantim, 60.000. A 021407, Desenvolvimento e Fomento do Turismo, 154.000. Um total da unidade orçamentária de 3.030.000. A 0215, Secretaria de Desporto. A 021501, Secretaria de Dependências. 3.066.000. A 021503, Esporte, Criança e Adolescente, 151.000. Um total da unidade orçamentária de 3.217.000. A 031801, a Fundação de Seguridade, né, a Presidência, 855.000. A 031802, Diretoria Administrativa Financeira da Fundação, 1.155.000. A 031803, Diretoria, Previdência, Saúde e Assistência Social, 53.305.000. A 031804, Encargos da Fundação, de 6.368.000. 031805, que é Assistência Médica, 20.020.000. A 031806, Diretoria, Previdência, Saúde e Assistência Social, de 761.000, um total da unidade orçamentária de 82.464.000. A 052001, Agência Reguladora de Serviços Públicos, Departamento Administrativo, 3.025.000. Aí tem a 052002, que é o Departamento Operacional,
de 503 mil. Um total da unidade orçamentária, 3.528 mil da agência reguladora. E um total geral da consolidada, 451 milhões 104 mil. Essa é a apresentação da Lua. Vilma deve estar cansada. Não. Já, hein, Vilma? As três, duas horas direto aqui, explanando as leis. Obrigado mais uma vez. Bom, veio questionamentos agora pelas redes sociais. Só um comentário aqui que a previsão na área da segurança e da defesa civil deve ser revista para cima, né? Também fez, o Jimmy fez um comentário aqui falando de onde vai ser alocado 1 milhão para cada vereador. Na realidade, o Poder Legislativo faz parte dos três poderes, né? Executivo, Legislativo e Judiciário. O Legislativo, ele tem toda uma estrutura, todas as câmaras municipais. Então, tem a questão, tem setor jurídico, tem o setor de compras, tem os gabinetes dos vereadores, tem a TI. Então, tem a cozinha, tem a recepção, tem telefonista, tem a frota, né? Então, tem toda uma estrutura para estar fazendo esse trabalho também de representação para a população. Então, não que seja 1 milhão por vereador, claro que se não houvessem vereadores, não teria Câmara Municipal, né? Mas como é algo já previsto em lei e determinado pela Constituição Federal, nós assim respeitamos e devemos fazer aí bom uso de todo esse equipamento, de toda essa estrutura que é a Câmara Municipal. Bom, vereadora Fabíola, tem alguma... Não? Vereadora Fabíola, prefeita de Votorantim, hoje aqui acompanhou a audiência pública até o final, né? Isso é muito importante, que Deus ilumine seus passos, que ajude também, porque não é fácil, tem muitos desafios pela frente, principalmente aí no momento que nós estamos passando pela pandemia. A secretária Jéssica, a Vilma, muito obrigado mesmo por estarem aqui numa sexta-feira, né? Explanando as leis, esse é um momento importante, né? Porque é necessário dar transparência para a população também, e responder todos os questionamentos, deixar para vocês fazerem as considerações finais. Eu que agradeço o convite, vereador. Estamos aqui para apresentar mesmo, deixar tudo muito acessível para todos, né? De forma que foi apresentada essa audiência para todos, que todos pudessem acompanhar de forma online, né? Agradecer a presença da vereadora Fabíola aqui no plenário, de todos que estavam aqui acompanhando, o pessoal da TI aqui que nos ajudou nos problemas técnicos, né? A Vilma que fez a apresentação. Agradecer e desejar uma boa noite a todos. Eu quero agradecer ao Bruno, que me socorreu várias vezes também, né? Obrigada também pelo convite, vereador. Obrigada pela presença de todos. É meio cansativo, mas a gente tem que fazer essa apresentação, né? Muito obrigada pela oportunidade. Agradecer a presença da minha assessoria também, que está aqui, ao Barata, ao Marcos, ao Pedrinho, também ao Gabriel Rangel, ao Adir, assessor da vereadora Fabíola, à Camila, ao Bruno, que nos socorreu mesmo. Então, toda essa estrutura, né? Ela é importante até para a gente poder estar fazendo esse trabalho e está dando transparência e mostrando para a população. Boa noite a todos. Declaro encerrada a audiência pública das leis orçamentárias.